Olá, galera que acompanha o canal Musical Sharing XP, tudo bem com vocês? Antes de iniciar o nosso vídeo dessa semana, eu gostaria de falar para vocês o curso Play Piano, né? Que é um curso voltado para você, né? Que é estudante de música, iniciante no piano, né? Que não pode, de repente, não tem condições financeiras para financiar aulas de piano, né? É um curso totalmente autodidata, né? Que vai te dar uma noção básica do instrumento, né? Com peças de fácil assimilação, né? Um e-book com várias músicas e de um preço e num preço muito acessível, vale muito a pena ver, né? Vou deixar aqui na descrição o endereço deste curso, né? Para que vocês queiram maiores informações, é só clicar aí na descrição. Eu vou também falar para vocês o curso de teoria musical, né? Que é um curso voltado para você aprender, né? Todos os aspectos teóricos, né? Você que sempre teve curiosidade de aprender um pouquinho mais sobre música. Sem mais delongas, eu vou falar para vocês sobre o vídeo de hoje. Hoje nós vamos. Vou apresentar para vocês a música Melancolia, que é o estudo número 22 do álbum Os Pequenos Concertistas, né? É um álbum de piano a quatro mãos, com melodias fáceis, simples, muito bacana, né? Para esse vídeo eu utilizei o recurso do piano, do meu piano, que ele grava, na verdade, a parte seconda, né? Como eu não tenho ninguém para gravar comigo, eu utilizo esse recurso do piano. Eu vou tocar, espero que vocês gostem. Compartilhem com seus amigos, tá bom? E se inscrevam no canal para maiores, para terem as notificações, tá bom? Muito obrigado desde já. Espero que vocês gostem.